Oi, gente, hoje eu vim apanhar figo maduro para fazer uma calda de figo maduro, como nós usamos fazer aqui no sul, né? Eu consegui apanhar uma bacia cheia. Quando os passarinhos não vêm antes que a gente, quando tem muito, eles deixam de sobra, senão eles pegam antes que a gente. Mas eu tenho o pé que a minha mãe, outro dia eu já mostrei para vocês, ele estava verde. Agora eu apanhei uma bacia cheia, olha. Botei aqui no chão, que eu não tenho... Estou aqui sozinha filmando. Ó, tem figo. Tem muito figo verde, então a gente vai catando os maduros todo dia. Todo dia a gente pode tirar uma... Pode tirar uma baciada se precisar. Mas a gente tira, apanha um pouco, deixa para os outros também, né? Para os outros da família que também gostam de... Então aqui tem bastante figo verde, olha. As abelhas também estão aí, os marimbondos. Esses que estão vermelhinhos assim, ó. A gente já pode ir apanhando, né? Eles já estão bons. É, a gente não faz aquele figo verde, faz do figo maduro. Olha que lindo tem aqui. Um figão velho que eu achei aqui debaixo, olha. Ó, tá até aberto, tão maduro que tá, de tão docinho. Vê se tem mais aqui por baixo. Que tava apanhando aqui por baixo para mostrar para vocês. Aqui tem muito sol e... Sol... Atrapalha a filmagem. Olha. Um, dois aqui, maduro. Olha. É uma delícia esses figos. E o pé dele é esse aqui, ó. E mais maduro, ó. Ele estando roxinho, ele tá bom. Pode ir. Pode colher, até tá. Tô caindo meu chapéu aqui. Por causa do sol quente, eu trouxe o chapéu, tá muito quente o sol aqui. Olha que linda bacia de figo. Vou apanhar mais alguns aqui para vocês verem. Aqui, tô vendo aqui. Olha como é que ele dá. Olha. Quando ele tá verde, ele tá assim, né? Ele tá verdinho ali, né? Quando ele fica no ponto, ele cresce do dia, de noite até de manhã, ele já está bom de apanhar. Porque quando dá uma chuva de noite, de manhã aquilo está cheio. Todo dia a gente tira, o mês inteiro. Quando não dá muita chuva, se der muita chuva ele apodrece. Nem os abelhas, nem os passarinhos conseguem aproveitar. Então eu estou aqui com... Mas aqui a bacia para vocês verem como a bacia, como eu consegui. Eu vou fazer a calda em casa. Eu vim aqui colher, são muito gostosos. Comer puro assim, a gente quebra ele no meio e come por dentro assim, com a casca mesmo. Quem já passou por isso, sabe como é que é gostoso esses figos. Então, vou pegar aqui um pouquinho de sombra, para não ficar tão claro a imagem. Vou mostrar para vocês a minha colheita de figo. Ó, esse aqui está aberto, de tão maduro ele abre. Quando ele está passando, aí já está passando do ponto quando ele está abrindo. É, figo, não sei o nome desse figo, mas ele é muito gostoso. Então tá. Então, por hoje é só. Até a próxima.